E aí, seus mal acabados, bom com vocês? Pânico à vista, zero da vista. Tá todo mundo desesperado para saber como é que vai ficar o motociclismo, né? As motos, depois desse aumento aí no percentual de etanol na gasolina. Tá todo mundo com, ó, o fufu no ponto. Inclusive eu. Mas eu vou tentar aqui explicar a minha opinião do que pode acontecer novamente, né? Que eu já expliquei num vídeo, mas eu vou tentar explicar novamente e tentar acalmar os ânimos, tá? Eu sei que tá todo mundo preocupado, mas também eu quero acalmar um pouco os ânimos. Mas antes da gente bater esse papo, eu quero pedir que você já deixe logo o joinha. Gente, é muito importante isso que eu tô pedindo pra vocês, porque você que gosta do meu conteúdo, já me ajuda logo aí. Eu sei que você que tá aí me acompanhando todo dia vai querer me ajudar, então deixa logo o joinha, verifique sua inscrição, ou se você não é inscrito ou inscrita, considere se inscrever aí ao final do vídeo, se você gostar do conteúdo. E por favor me segue lá no Instagram, eu vou deixar o link do Instagram fixado aí no primeiro comentário e na descrição, arroba Chico Sepúlveda, tá? Na descrição desse vídeo você vai achar o link do Instagram. E se você quiser me seguir lá, basta colocar o arroba Chico Sepúlveda. E eu gosto sempre de falar antes do bate-papo é que esta moto aqui é um Interceptor 650 Royal Enfield 2021. E esse é um dos motivos de eu estar junto contigo, amiguinho. Você está preocupado? Eu também estou. Inclusive essa motocicleta, neste momento, agora, eu estou rodando com gasolina Podium. Pois é, uma gasolina Podium que eu coloquei aqui porque pelo menos a Interceptor responde muito bem quando eu coloco esse combustível. E não bate pino, né? Infelizmente com a gasolina comum, essa moto aqui, ela em alguns momentos ela bate pino. Não é sempre, tá, gente? A moto é excelente, ela tá bem legal. 2021, nunca tive problema com essa moto, nenhum problema. Mas eu percebo que eu preciso usar a gasolina de maior octanagem, porque ela em alguns momentos ela predetona. Essas motos são motos indianas, a gasolina, não são flex. E elas vieram para o Brasil sem muita tolerância ao etanol no nosso combustível. Daí a Royal teve que fazer aí a estequiometria, né? Mudar aí os parâmetros da estequiometria, ou seja, mudar os parâmetros da misturar combustível. E essas motocicletas sofreram bastante da Royal. E aí muitos de vocês estão questionando: tio Chico, e agora? Eu quero comprar uma moto importada. E aí, galera, pra vocês que não sabem, a maioria das motos, dos modelos vendidos no Brasil são importados, né? As peças, os motores são fabricados em outros países. A maioria dos modelos, não das motos mais vendidas. Que a moto mais vendida do Brasil é a CG, é a Bros 160. Aí temos a linha 150 da Yamaha, são as motos mais vendidas. E a 250 também da Yamaha, assim como a 300 da Honda. Mas a maioria dos modelos vendidos no Brasil, seja moto de baixa, média ou alta cilindrada, são modelos a gasolina, não flex. Então todo mundo vai ter perrengue. Então muitos de vocês estão com dúvidas. Motos que vão ser lançadas agora há pouco, nesse ano, faltando um pouquinho tempo, moto da Royal ser lançada, vai ter fábrica da Bajaj, muitas pessoas querendo comprar Bajaj, que é uma marca indiana, muitas pessoas querendo e interessadas em comprar os modelos que serão lançados pela Shineray. Pessoal que quer comprar BMW, Triumph, Harley Davidson, tá todo mundo bastante receoso com essa situação. E eu quero bater um papo com vocês aqui para pelo menos tentar acalmar o coração de vocês, porque eu sei que teremos problemas. E aí, só para contextualizar, olha o que esse cara fez, ó. Ele veio de lá, me fechou pra entrar aqui. E olha o que ele vai fazer, ó. Putz, grilo. Mas deixa pra lá, galera. Não vale a pena não, tá, gente? Deixa pra lá. Deixa eu contextualizar pra vocês o que aconteceu. No dia 13 de março, semana passada, eu tô gravando na semana seguinte, foi aprovado na Câmara dos Deputados um projeto de lei chamado Combustível do Futuro. Nesse projeto de lei existem várias novas regulamentações com mistura de biodiesel no diesel, aumentando o percentual do biodiesel no decorrer dos próximos 5 anos ou mais, talvez, e cada ano aumentando 1%. Eu não vou entrar em detalhes do biodiesel porque não é o foco aqui do canal, mas aumentando o percentual de biodiesel no diesel e aumentando o percentual do etanol na gasolina. Nós temos atualmente 27% de etanol misturado na gasolina e existia uma previsão aí para um aumento de 3%. Era isso que a gente já estava sabendo, já preocupado, esse aumento aí de 3% no etanol. Isso já nos preocupava, mas de uma hora para outra veio à Câmara esse projeto com 35%. 35%. Então, se nossos motores eles já pedem arrego com 27, gente, 27, essa moto ela já bate pino com 27. Com 30 eu já estava preocupado. Com 35 a gente sabe que o problema será óbvio, mas principalmente a longo prazo. Esse projeto foi aprovado na Câmara e já está em tramitação para o Senado, onde será haverá uma votação para aprovação, a gente não sabe ainda quando, e aprovado pelo Senado será encaminhado para a Presidência da República. O presidente ele poderá sancionar a lei. Mas no Senado essa lei ainda pode ter modificações, tá? Ainda pode ter modificações. Ele não pode passar, assim, pode ser que ele passe do jeito que ele foi proposto pela Câmara dos Deputados. E se os senadores não fizerem nenhuma alteração, vai pro presidente, o presidente vai aprovar ou não. Só que é o seguinte, galera, se nada for alterado do jeito que foi passado pela Câmara e se for aprovado do jeito que foi passado pela Câmara, pelo Senado, muito provavelmente o presidente, que tem maior interesse que aprove na maior quantidade de mistura possível, isso será aprovado com 35%. Mas ainda temos a chance da ANP não aprovar esses 35%, porque aí seria o estudo de viabilidade. E aí vem a loucura. Esse projeto foi aprovado na Câmara dos Deputados sem nenhum estudo de viabilidade. Ou seja, não viram impacto, não fizeram um estudo prévio antes de apresentar um projeto desse, ou sequer ser aprovado, sem antes ter feito um estudo de caso, estudo de viabilidade e de impacto nos motores atuais dos veículos, sejam carros, motos e caminhões, tá? E veículos pesados no geral, porque o biodiesel também o diesel vai sofrer alteração. Então isso vai impactar em todos os veículos pesados e leves. Mas como a gente fala de moto aqui, a gente sabe que vai ser um impacto tremendo pra gente, vai nos prejudicar muito. E é isso que eu quero falar pra vocês, mas também dando acalmando um pouco o coração de vocês. Eu já fiz o meu comentário em relação a esse projeto, a minha opinião desse projeto. Eu acho um absurdo. Obviamente que é um projeto para beneficiar o agro e os usineiros, e é uma retribuição de favor para quem financiou a campanha. Obviamente que é isso, não tem nada a ver com sustentabilidade, não tem nada a ver com os bichinhos da floresta. Esse é o meu ponto e é a minha opinião, e é muito claro exatamente pela falta de estudo de viabilidade. Então, pessoal que está aprovando, que acha que isso é bom, que isso é legal para o meio ambiente, beleza, mas tem que ter estudo também para o lado dos consumidores, quem tem veículo. Isso precisa ser feito. A gente vive numa democracia e a gente vive num país onde existem milhões de veículos que podem ser impactados, e no brasileiro que compra esses veículos a duras penas. Então não é simplesmente dizer, ah, é isso mesmo, a gente está tentando salvar os bichinhos da floresta e é isso mesmo, foda-se. Não é assim não. Agora vamos ao ponto central desse vídeo. Você que está preocupado em comprar uma moto indiana, uma moto americana, uma moto europeia, uma moto chinesa, acalme seu coração, porque a gente ainda não sabe os impactos. a curto prazo. O que é impacto a curto prazo? A gente não sabe se colocar, quando colocar, se não, quando colocar esses 30 ou 35% de etanol, qual será o impacto nos motores? As montadoras já previram isso e já colocaram uma margem de tolerância na ECU dessas motos injetadas ou nos carros? Será que esses carros já estão preparados? Os carros flex não vão sofrer, tá, gente? Motos flex não vão sofrer, mas os veículos somente a gasolina, motos e carros, vão sofrer, mas a gente ainda não sabe o impacto. Então eu não posso dizer aqui pra vocês, ó, deixa de comprar Bajaj, deixa de comprar Shineray, deixa de comprar Harley, deixa de comprar Triumph, não compre mais BMW, não compre mais Royal. Não vou fazer isso, galera. Eu sei que vocês estão com receio. Eu vou dar duas sugestões. Ou você espera pra poder aguardar o impacto disso a curto prazo, ou você compra o veículo e vai ter que abastecer com gasolina de maior octanagem, que é o que eu estou fazendo. Os veículos da Royal não suportam tanto etanol, não vão suportar. Mas aí também vem a questão: será que as montadoras elas vão dar um suporte para os proprietários? Será que elas vão criar soluções para o remapeamento? Não sabemos. Então a gente não pode culpabilizar as montadoras. Eu sei que muitos de vocês estão criando aí teorias da conspiração, dizendo que foi a Honda, é o lobby da Honda, é o lobby da Yamaha, porque eles estavam perdendo o mercado. Gente, é muito maior do que isso, tá? A Honda é um grãozinho nesse oceano, tá? É um grãozinho de areia nesse oceano. Existem interesses muito maiores, forças ocultas muito mais poderosas do que a Honda, do que a Yamaha, que estão envolvidas nesses interesses, tá? A Honda é só mais uma que vai se beneficiar por tabela, tá? Mas existem forças ocultas, interesses muito maiores do que simplesmente pensar que a Honda e a Yamaha estão colocando aí as suas garras e fazendo um lobby forte, tá? Pode ser que exista, pode ser, mas isso não é... A Honda e a Yamaha não tem fator preponderante no parlamento para poder definir isso. Tem coisa muito maior do que vocês imaginam. Então o que eu digo para vocês é: aguardem. Os que estão mais preocupados, querem comprar uma moto importada, né, com somente a gasolina, aguardem, tenham paciência. Se vocês estão realmente travados, com receio, esperem, não façam nada agora até sair essa decisão e entender a curto prazo qual será o impacto nos motores, o impacto real, e qual será o posicionamento das marcas para tentar minimizar esse problema, tá? Agora, para você que quer comprar uma moto e vai tancar, bota gasolina de alta octanagem, porque você vai evitar pré-detonação. E aí vem, galera, o meu ponto em relação ao longo prazo. A longo prazo nós teremos uma diminuição no tempo de vida útil dos motores, porque o etanol ele detona o motor, tá? O etanol ele detona a parte interna do motor. Ele tem maior poder calorífico, verdade, você vai ter mais potência, só que ele tem um poder também de corrosão alto, poder de oxidação, porque a gente sabe que esse etanol não é anidro, ou seja, sem água. Ele tem água sim, é um etanol porco, é um etanol muito ruim, e é um etanol que vai prejudicar os bicos injetores dos carros, principalmente o carro com injeção direta, e as motos também. Eu estou falando das motos não flex. As motos que são flex não vão ter problema, mas bota gasolina, vai ter dor de cabeça. Então, a longo prazo, vocês terão uma diminuição de tempo de vida útil do motor. Teremos aí também uma baixa eficiência energética, ou seja, motores que vão consumir mais combustível, menor eficiência energética. Isso vai ser ruim, principalmente para os motores a gasolina. Motores flex não vão ter problemas. E aí vem, por último, vocês sempre comentando: ó, tio Chico, mas os indianos estão planejando aí fazer motores aí flex, eles estão aí com estudos de motores flex, tudo mais, eles também lá na Índia estão adicionando etanol, e aí como é que fica? Gente, isso aí é futuro, tá? A longo prazo Existe sim um plano da Bajaj, por exemplo, de trazer motos flex para o Brasil, mas o próprio CEO, Country Manager, ou Head of Operation da Bajaj já afirmou que essas modificações, seja de design ou qualquer outro tipo de modificação, só será aplicada daqui a 180 dias, ou seja, 180 dias após a fábrica em operação. Então calma, calabreso, calma. Não adianta ter essa ansiedade, essa afobação, porque as montadoras ainda precisam entender o impacto disso. As montadoras precisam compreender os problemas que podem ocasionar, tá? Que podem, todos os problemas que esses motores podem ter a partir desse aumento de combustível, do etanol no combustível, tá bom? Então acalme seu coração, se acalma. Se você quer comprar uma moto, você tem essas opções, ou você usa a gasolina de maior octanagem, ou usa aqueles boosters, né? Vai comprar aquele booster de maior octanagem, de aumentar a octanagem. Para o pessoal que acha que gasolina aditivada aumenta a octanagem, não, galera. Gasolina aditivada só tem detergente. É gasolina pódio mesmo, aquela gasolina com mais octanas. É isso, ela é bem mais cara. E é isso. Tamo lascado, tamo sudido. Esse é o papo reto com vocês, tá bom? Deixa aí nos comentários o que vocês acham, a opinião de vocês. E também eu quero saber o que vocês acham em relação ao impacto disso, tá? Deixa o comentário, eu quero saber a opinião de vocês sobre o impacto. Eu tô dando a minha opinião, espero que vocês respeitem, mas eu quero também saber a opinião de vocês, tá certo? Um grande beijo e cuidem-se, tá? Cuidem-se porque a situação não tá boa, tá? Não tá boa mesmo. Beijão, gente.